estamos aqui no interior da Floresta Amazônica. Aqui as hidrovias cumprem um papel muito importante. Estamos aqui às margens da cratera do vulcão Lhasca. Ao fundo, um muro emblemático, o muro da Cisjordânia. Nós estamos dentro de um conceito geográfico. A gente está escutando aqui baterias antiaéreas. Fala, meu querido. Cetáceo! Estamos arpando para mais uma expedição. Estamos no Oriente Médio. Este é um momento de grande emoção para nós da equipe Terra Negra. Chegamos no norte de Israel, na fronteira com o Líbano. Nessa fronteira, que é realmente o sonho de qualquer geógrafo chegar aqui. Agora, em Jerusalém. Cidade que é importante para as três principais religiões monoteístas do mundo. Aqui nas colinas de Golã. A gente está escutando aqui rajadas de tiro. Que, de certa forma, machuca muita gente. Da CNN Nova York, viu? Terra Negra está aqui. Na Feira do Vero Peso, a maior feira aberta da América Latina. Para trazer um detalhe conceitual interessante, muito importante para vocês. Terra Negra na área, viemos à ilha de Marajó. Então vamos que vamos. É bom pra caramba. Há uma série de variações de forma, de feições, o que forma um belo conjunto cênico. Nós vamos cair numa polêmica, mas numa polêmica muito forte. Será que no Brasil temos ou não temos montanha? Salve, salve, Terra Negra! Estamos em Antofagasta. Nós temos três fatores que podem provocar a formação dos desertos. Das primeiras equipes do YouTube a gravar uma aula de vulcanismo no vulcão.